Eu estava te esperando. Novato. Ah, preocupado com a garota, não é? Típico de você. Nunca teve bom senso mesmo. Se você acha que eu vou deixar você sair daqui vivo, é mais ingênuo do que eu pensava. Você não pode salvá-la, nem ela, nem ninguém. Desiste, Krauser! Ser um lacaio desses maníacos não vai reviver a sua tropa. E pra quê? Pra se vingar do governo? Acha que é isso que eles querem? Vingança? Você acha que eu estou fazendo isso tudo por vingança? Não é essa a razão disso tudo? Sabe, naquela selva, eu tive uma epifania. O que mais importa no mundo é o puro e imaculado poder. Os iluminados me deram isso. Você sempre foi um babaca. Mas pelo menos tinha um código. Tinha honra. Olha só você agora. Chega de nostalgia. Saia daí e atire, soldado. Melhor fugir, recruta. Como se eu tivesse escolha. Esperando. Novato. Melhor fugir, recruta! Como se eu tivesse escolha. Qual o problema? Não tenha piedade! Lento demais! Cadê seu instinto? Você é lento! Então, tão fraco! É melhor você se apressar. Vai saber o que aconteceu com a garota. Se lembra da luta na selva? Quase não saímos vivos. Siga sua intuição, não pense. A primeira coisa que você me ensinou. Ele transformou o lugar numa armadilha. Não dá pra enfrentar ele assim. Medíocre!
Conheço bem essas táticas sorrateiras, lembra? Como eu esqueceria? Merda. Continua vivo, é? Você teve sorte! Admito! Tá de parabéns por ter sobrevivido por tanto tempo! Eu estaria morto se desse ouvidos a gente como você! A morte chega para os covardes e para os imprudentes! E qual é você? Sei lá, eu pergunto quando ela aparecer. Você não vai mudar nada de momento assim! Nossa, fez de tudo pra mim! Não precisava! Soldado!
cair nos seus joguinhos. Certeza que não quer descansar? Seu braço deve estar te matando. Você tem que defender direito! Que porra você fez nesses dois anos? Certeza que não quer descansar? Seu braço deve estar te matando. Abrir uma nova ferida é a melhor maneira de vencer uma antiga. Você perdeu a mãe! Aí nos seus joguinhos. Certeza que não quer descansar? Seu braço deve estar te matando. Abrir uma nova ferida é a melhor maneira de esquecer uma antiga. Acabamos aqui, Krauser. Já falei. De novo. E de novo. Você morre demais para fazer o que é preciso. Essa é a diferença. Entre você e eu, novato. Hora de terminar o seu treino. Testemunhe o poder! Você perdeu a noção.
Browser. Seu verdadeiro poder? Olha, eu pediria meu dinheiro de volta. Parabéns pela sua nova fé. A última aula começa agora. Não. Hora de o pupilo dar a aula. Ah, quanta confiança. Vem, novato! Está pronto! Eita! Vou resolver isso. Em outros tempos, você diria o mesmo. Você precisa parar de viver no passado! O Krauser que eu conheci está morto! Morto? Não. Eu renasci e virei algo melhor que tudo que ele já foi.
de vir! Está pronto, recruta! Duo, vamos resolver isso. Não me surpreende você ter chegado aqui! Nada mal! Mas eu não esperava menos que isso! Afinal, eu conheço seu potencial melhor que ninguém! Pena que você não esqueça a verdade! Por quanto tempo você pretende lutar? Esse seu corpo primitivo! Até o fim da... Você deveria ter aceitado esse poder! Está pronto, recruta! Duo, vamos resolver isso. Até o fim da missão. Em outros tempos, você diria o mesmo. Você precisa parar de viver no passado! O Krauser que conheci está morto! Morto? Você soube disso! É aí que você se engana! Eu não sabia de nada! Agora eu sei! Você não pode evitar esse poder! Imagine a força que você teria! Se virar uma aberração como você? Você deve estar maluco! Você sempre tem uma resposta pra tudo! Vem, vou fazer você parar na porrada! Ha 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 ha!
mesmo. Eu te treinei bem. Bem. Ele não se imagina.